Fala galera, Enzo Gamers na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. E hoje vai ser Angre Hill. Galera, ele tá quase instalando e eu volto já quando ele instalar, galera. Oh! Galera, agora eu volto já quando ele instalar. Agora voltei, já baixou. E agora nós vamos jogar. Eu tô muito curioso se eu vou ganhar. Olha, se vocês estão ouvindo alguma voz, é só uma pessoa ali falando com a minha avó. Eu fiz uma burrice agora. Que coisa louca. Pera, o quê? A puta. Agora eu sei cantar muito, mas eu acho ela legal. Ó, a coisa mais fácil do mundo. Aí, galera. Coisa mais fácil do mundo. Nossa, nunca minha pontuação foi essa. Ah, o quê? Ah, vou usar só um agora e vou derrotar esses loucos assim. Vou ter que dar duas mesmo. Tome, macacos! 2 estrelas. Pelo menos a minha pontuação foi maior. Agora bora logo pro do. Ah, adorei. Não tá legal. Eu joguei. Ah, também deixei nos comentários se vocês já jogaram esse jogo. Gostam também. Porra, só falta um e eu só tenho um bicho. Ganhei! Parabéns. Oh, o quê? Ou não? Vamos ganhar um novo recorde. Oh, caraca, que legal. Eu vou usar esse para ele ficar maior. Porque isso. Eu adoro essa coisa. Eu adoro esse aqui também. TNT. Oh, pera aí, tem. Ó, TNT é boa. Joga um macaco. Esse macaco. Eu não amo, eu adoro. Olha, coisa linda. Meu Deus. Venci. Falta um lá, não. Novo recorde! Ganhou novo recorde, galera. Agora vai, vou deixar esse bicho maior. Olha aí, rapaz. Eu adoro esse jogo. Eu venci! Ah, não deu um novo recorde, galera. Mas pelo menos eu ganhei, o que importa. Vou lá pra outra. Olha!
que legal. Batinho, cacatu. Adoro essa parte. Eu fico repetindo ela toda hora. Galera, eu volto quando esse anúncio acabar. Galera, eu voltei. E não precisa deixar aí nos comentários se vocês querem mais vídeos desses, porque eu sempre vou ter mais vídeos, galera. Ganhei um prêmio. Só com um. Ah, queria ter ganhado logo o novo recorde. Eu gosto dele. Arão. Vou brigar agora. Galera, eu volto quando esse anúncio acabar de novo. Galera, eu voltei. Gostei desse jogo, eu ia abatar. Galera, essa vai ser a última partida, porque o vídeo tá muito longo e não vai dar pra fazer tudo. Se vocês tenham gostado, já vai deixando seu like e tchau!